gritando. Respeita! Tá gritando por quê? Eu não vou falar do teu corpo! Caramba. Eu vou falar que tu é mentirosa porque tu é! Tá gritando por quê? Quer chorar? Chora, bonequinha! Que é chora, bonequinha! Chora! Mostra seu desespero! Ah, vá ninguém. Tomar o seu suco! Eu não pular, licença! Parar. Não, não! Calma, licença, calma. Licença! Calma.